Ok, então, se o meu objetivo era fazer o gato miar 3 vezes, ouso dizer que este código algoritmo está correto. Mas vamos agora criticar seu design. Isso é bem projetado? E se não, por que não? Quais são os seus pensamentos aqui? Sim? Sim, concordo. Eu poderia usar forever ou repeat, mas vou insistir um pouco mais. Por quê? Como isso funciona? Eu fiz as atribuições ali. O que há de ruim nisso? Sim, há muita repetição. Se eu quisesse mudar o som que o gato está fazendo para uma variante diferente do miado ou fazê-lo latir como um cachorro, eu poderia mudá-lo no meu menu suspenso aqui, aparentemente. Então eu teria que mudá-lo aqui. Deus, se isso fosse ainda mais longo, isso ficaria tedioso rapidamente. Você provavelmente estará aumentando a probabilidade de que você vai estragar tudo. E você vai perder um dos drop-downs ou algo estúpido, introduzir um bug. Ou se você quiser alterar o número de segundos que está esperando, você tem que mudá-lo em 2, talvez até em mais lugares. Novamente, você está apenas criando risco para si mesmo e possíveis bugs no programa. Então eu gosto do repeat ou da ideia do forever para que eu não repita código. E de fato, o que eu aludi a ser possível copiar e colar antes não significa que seja uma coisa boa. E no código, de um modo geral, quando você começa a copiar e colar peças do quebra-cabeça ou texto, provavelmente não está fazendo algo muito bom. Vou ir em frente e jogar fora a maioria desses aqui para me livrar da duplicação, mantendo apenas 2 dos blocos que me interessam. Vou pegar o bloco repeat por enquanto. Ele vai crescer para se encaixar nele. Vou reconectar tudo isso e mudar o 10 para apenas uns 3. E agora, play. Então, melhor. Essa é a mesma coisa. Ainda está correto. Mas agora eu preparei o terreno para deixar o gato miar, por exemplo, 4 vezes mudando essa coisa, 40 vezes mudando essa mesma coisa, ou ele poderia apenas usar o bloco forever e simplesmente ir embora. Ele vai miar para sempre. Se esse é o seu objetivo, seria melhor. Um design melhor, mas ainda correto.